Tremor. Tentando me impressionar? Estou tentando não rir. Round 1. Fight! Você não é páreo para o meu poder. Round 2. Fight! Tremor wins. Fatality. O traficante de armas. Sou muito mais que isso. Faça o que for preciso. Round 1. Fight!
Bremer wins. Fatality. Alguma última pérola de sabedoria? Os mundos terão uma princesa a menos. Acho que não. Round 1. Fight! Tremor wins. Você renasceu. Eu controlo os elementos da Terra. E já está exibindo problemas neurais. Round. One. Fight. Tremor wins. Você mudou, Tremor. Eu procuro uma aliança.
Uma mudança no corpo e na mente. Round 1. Fight! Tremor wins. Fatality. Você tem um grande poder. O bastante para combater Raiden. Você não terá clemência. Round 1. Fight! Não quero lutar contra você. Apesar de tudo, você ainda se aproxima. Você não me deixa escolha. Round 1. Fight! Tremor
wins. Mudo ou apavorado? Round 1. Fight! Você não é páreo para o meu poder. Final round. Fight! A terra clama por você. Tremor wins. Estou aqui, imbecil. Acha que pode me vencer? Prepare-se para o combate. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Yeah.
Você não é páreo para me encontrar. Final round. Fight! Tremor. Você não terá a minha alma. Não vale a pena retirar a sua alma. Round 1. Fight! Curvem-se diante de mim enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round. Fight! Supervisionando Shylock, Tremor deleita-se com seu poder.
Muitas coisas mudaram desde a excursão do Dragão Negro ao Mundo dos Sonhos. Kano enviou a equipe de Tremor para lá a fim de recuperar uma bomba psíquica que seria usada por ele no roubo do amuleto de Shinnok. A exposição àquele mundo aumentou o poder de Tremor e expandiu sua mente. Ele evoluiu para um elemental da Terra, um semideus cujo poder poderia rivalizar com o de Raiden e de Fujin.